eu gosto disso, velho. Coração bom, baixa 9.000 RPM. Vai ser o nome. Olha isso, velho, da hora. Estilão, mano. A Mercedes tá linda, a placa preta aí. Olha, não trabalho mesmo aí, ó. Só come, velho. Faz porra nenhuma. Só fica sentado. Depois eu faço mais ter e eu emagreço. Olha lá o up. Caralho, velho! Essa, mano. O melhor. O melhor até agora. Eu acabei de chegar, então não vale, mas com certeza o melhor. Roda branca era faro branco. Agora o CRX é a cor mais linda, né, velho?
Ô, viado, é um Jetta, mano. Isso que é potência! Isso que é potência! Você já tinha visto? É, eu acho que não. Ele me patece. Você viu os fogos saindo do... Sim, velho. O bagulho de dia deu pra ver com essa noite. Imagina a noite. Deve pra ver como tá de dia. Prazer, Dilma. Tubarão, te amo. Tubarão. Tubarão, te amo. Pô, pô. Faz teu nome. Aqui, ó. Pra cá, pra cá, pra cá, ó. Pega a reta aqui, ó. Hã? Pra lá. É outra saída. Eles estão pedindo pra acelerar, ó. Valeu. Meu pai amado, olha isso. Ah não, mas que dono de GTI é esse, cara? É verdade. Mano, essa cor da Altac é animal, velho. Acelera! Acelera! Thank you.
áudio, meu irmão. Mano, que carro é esse? Comenta aí. Olha a cor desse polo, velho. Ah, sai da frente, Versa.